fazer a integração das crianças dos três clubes, o Acemira, o Japuaçu e o Cabanas, e a gente consegue fazer com que eles experimentem outras coisas do esporte, como a competição. Então é um dia muito especial para a gente, ajuda muito no crescimento do esporte, para eles entenderem também que o rugby não é só treinar, só jogar, tem muito além, como os valores do esporte também. Treinando, jogando, aí eu me inspiro nela e eu gosto muito de. Eu quero ser igual a ela. Hoje já foi muito, um dia muito importante para o desenvolvimento que a gente estava fazendo contínuo. Toda semana, por mês, e hoje em dia escolheu os frutos. A galera tá toda de parabéns, o Japuaçu, a Semira, acabamos aí, estão de parabéns. Eu agradeço muito toda essa criançada que veio hoje, tá? E é isso, gente, isso é o rugby. O rugby é essa paixão, essa alegria. Então, feliz por mais um campeonato, tá?